Blues ain't nothing but a good man feeling bad. Thinking about the woman he once was with. E aí pessoal, tudo bem? Mark Snow de novo aqui com vocês. Hoje no Pentatônico 5 eu vou tratar de uma abordagem de pentatônica, né, bem característica do blues, né, tocando ali um blues bem lento, bem choroso, tá? E ali a gente vai misturar uma característica da menor 7 e da menor 6 junto, tá? Que nada mais é do que junção de todas as escalas para a gente conseguir adaptar, né, o solo à base, né, encaixar na melodia, encaixar na harmonia, tá? E no final tem uma determinada diferença ali para poder fechar a música, que a gente sair um pouquinho da pentatônica, para poder encaixar na harmonia, como eu falei anteriormente. E uma coisa bem interessante é que é o seguinte: no blues é muito importante a dinâmica, né? A palhetada, a altura da palhetada. Tem horas que você palheta mais forte, tem horas que você palheta mais devagar, mais baixo, para você poder dar uma enfatizada no sentimento que você quer dar ao solo, tá? Então nesse solo aí, você vai ver que vai ter algumas partes tocadas com a guitarra mais enfatizada, né, com um ataque mais forte, e outras partes bem suave, né, para poder apenas fazer uma passagem de leve, uma complementação. Vamos ver como é que vai ficar? Thank you.